A gente é coisa de catapulta por Israel, essas coisas aí, sinceramente. Pô, menos, né? Vamos focar nas coisas que importam, gente. Vamos focar nas coisas, né? Não esses hypes, é legal, mas não muda, né? Não é o decisivo, que nem aquelas coisas fantasma de Kiev, essas coisas não são. Eu só vou, gente, em coisas que são decisivas. Sabe, eu vou. Sabe aquele que entra para resolver a partida? É o que que resolve a partida? A gente vai em cima disso. O que que resolve a partida? Eu vou dizer para vocês o que resolve a partida. O Hezbollah hoje tem uma missilística melhor que a Israel. Essa que é a verdade. Missilística do Hezbollah é melhor que a Israel. Última fronteira, não sei, gente. Sinceramente, eu não sei. Entendeu? Então, eu vou nessas coisas, gente, que decide, sabe? Que nem você pega esses hype de canal de molecada, essas coisas não interessam pra mim, gente. Não interessa, não. A gente tem que olhar naquilo que é decisivo, pessoal. O que é decisivo? O mundo tá de saco cheio do Zelensky, né? Israel tá numa situação complicadíssima, complicadíssima. E a China tá fazendo navio como se não houvesse amanhã. Taiwan diz, não, vai inundar a China, velho, vai. Taiwan, que nem inundaram os bunkers lá, os túneis, hein? Taiwan, agora o negócio é, Taiwan, a Ucrânia podia inundar a Rússia também, talvez dê certo. Que nem inundaram os túneis do Hamas, hein? Gente, essas coisas, pessoal, essas coisas fantasiosas. Gente, essas coisas, inundar túnel, sabe? Escavadeira milagrosa e catapulta, essas coisas aí, gente, não resolve a conversa. Drone de papelão, lembra o drone de papelão? Como é que era? Drone de papelão que ia ganhar a guerra? Como é que era? Drone de papelão, né? Tinha essa daí também, né? Essas coisas não resolve, gente. Santo Javelin. Quer ver, ó? Olha aí, ó. Ucrânia usa drones kamikazes de papelão e bababá. Sabe, gente, é umas coisas assim que não é isso que resolve a guerra, né? A gente vai no. Eu sou muito pragmático, gente. Eu tenho uma visão muito prática das coisas, né? Muito prático. Não sou de falar muito. Quem já teve comigo sabe, não sou de falar muito. É focal. O que que resolve? É isso aqui. Então, está vendo como é que é? E o tempo prova que isso aí não servia pra nenhuma. Né? Aí um monte de tonto falando drone de papelão. Ó, oh, drone de papelão! Broxou na cama, drone de papelão. Tá com hemorroida? Drone de papelão. Tio alcoólatra, drone de papelão na figura. É sempre isso, resolve tudo. O drone de papelão resolve tudo. Filha tá, tem casa grávida, drone de papelão nela. Drone de papelão pra tudo.